A Federação Paranaense de Tênis mais uma vez oportuniza um grande evento aos curitibanos. O torneio da série Future, que encerrou domingo 12 de junho, trouxe às quadras da cidade algumas das mais fortes promessas do tênis profissional do Brasil, Paraguai e Argentina. Um dos finalistas do torneio, Thiago Lopes, número 472 do mundo, começou pequeno no esporte aos 7 anos. Hoje, como jogador profissional, vive no Rio de Janeiro, onde treina com Ricardo Ascioli. Thiago viaja o mundo todo jogando tênis. Os treinos de um tenista profissional são intensos e incluem o acompanhamento psicológico. Então, no centro de treinamento nosso lá no Rio, a gente tem um apoio psicológico, então a gente tem um psicólogo, a gente faz um trabalho de fisioterapia, então a gente tem um trabalho de prevenção de lesão e o nosso médico também acompanha a gente. E um trabalho de preparação física, que eu acho que quase todo mundo deve fazer, mas assim, de diferencial, acho que é um acompanhamento de ortomolecular e o psicólogo, né? Como é um esporte individual, você não tem com quem conversar, você tem uma coisa interior muito grande. Acho que o grande lance é você ser sempre positivo e às vezes também não pensar na vitória ou no placar, que são coisas que te mexem emocionalmente no sentido de você ficar preso ou muito solto ou relaxado. Então, a busca normalmente é você ter coisas na cabeça que façam você jogar bem o momento. E isso que é o difícil, né? Tá sempre jogando bem todos os pontos é complicado. E se você pensa que o tenista relaxa depois do fim da partida, está bem enganado. Depois de suar a camisa na quadra, o atleta tem muito o que fazer até poder relaxar de verdade. Fazer a rotina que é de costume quando acaba o jogo, que é um alongamento, um trote e na fisio tratar de alguma lesão que esteja incomodando. Na verdade, acabou o jogo, ainda tem uma rotina de mais umas 2 horas que tomar banho e fazer as coisas que têm que ser feitas para aí depois poder relaxar e aí sim, com certeza, curtir os amigos e também poder passear. Isso também faz parte e eu acho que é fundamental também para você sair um pouco do clima de torneio e tudo mais. O adversário de Thiago nesta final foi o jovem argentino Guido Andreozzi, número 544 do ranking mundial. Aos 19 anos e sendo um dos melhores de seu país, Guido derrotou Thiago por 2 sets a 1 com placar de 6-1, 4-6 e 6-3, conquistando o segundo Future de sua carreira. Apesar do favoritismo e do incentivo da torcida, Thiago entrou na disputa nervoso e acabou deixando que Guido impusesse seu jogo. O que te parece o partido final? Thiago López, sim, lo conozco, não muito, pero lo conozco y no, también juega muy bien. Y bueno, es una final, así que un partido dificilísimo. Pero bueno, pude jugar bien y ganar, que es lo importante. O torneio Future é válido pelo calendário da Federação Internacional de Tênis. Premiou os participantes com o valor total de 10 mil dólares e mais os pontos na ATP, busca constante desses atletas. Sem dúvida, uma grande oportunidade para os tenistas de Curitiba presenciarem partidas com nível tão elevado. E para motivar os pequenos tenistas, aconteceu em paralelo o torneio Tennis Kids. Estavam em quadra lado a lado, a nascente dos jogadores e também as promessas de grandes campeões mundiais. Realizar um evento como esse tem o principal objetivo dele é incentivar os jovens, né, tanto as crianças quanto os jovens, a iniciar a prática esportiva e também a buscar o profissionalismo, né? Isso aqui é um primeiro passo de um profissionalismo e os jovens conseguem perceber qual que é o início dessa carreira, né? Eles têm o costume de ver os torneios grandes, profissionais da TV, mas aqui eles conseguem ver ao vivo os jogadores iniciando a sua carreira e o futuro deles, né? Quem sabe? Até a gente, quando assiste o torneio, tem vontade de jogar um pouquinho. Imagina as crianças que estão começando a jogar, né? Então eles vão lá no fundo, jogam um pouquinho, vem aqui, assiste um pouquinho, vai lá, joga um pouquinho e assim eles passam a tarde se divertindo aqui. Tennis Kids é um projeto da federação, né, para incentivar a iniciação do tênis, 7, 8, 9, 10 anos. Essa é a primeira etapa esse ano, estamos um pouquinho atrasados, mas aproveitamos esse evento justamente para tentar já trazer mais crianças. É um evento que acontece dentro dos clubes, para que tenha a oportunidade de tenistas de outros clubes joguem entre eles. Muitas vezes as escolinhas elas são fechadas, então o menininho vai todo dia lá jogar com os mesmos amiguinhos. Aqui ele tem a oportunidade de jogar com diferentes crianças e também já sentiu como que é uma competição. O evento não tem caráter competitivo, né? Não tem um campeão e um finalista. Todos recebem premiação, eles adoram, é muito gostoso ver esse tipo de evento, porque a gente consegue ver crianças se divertindo e jogar tênis, então não tem aquela cobrança ainda de ter que ganhar, eles estão ali para se divertir. Essa é a grande vantagem desse tipo de evento. Depois, com certeza, vão competir muito,
porque o esporte tem um caráter competitivo, né? Mas a cidade ainda não, a cidade é gostoso vir aqui brincar, é esse o objetivo da federação com esse evento. Para a Federação Paranaense de Tênis, o sucesso do evento tem importância singular e a agenda de torneios ainda promete movimentar a comunidade tenística do estado. Nós estivemos no torneio Future, que aconteceu nesse último final de semana, e existia uma loja lá fazendo uma prestação de serviço, a Winner Sports. E vocês chegaram a encordoar muitas raquetes lá durante esse Future? Em média, por dia, 20 raquetes, chegando aproximadamente a 70, 80 raquetes, né? Com uma máquina de vocês que é de alta precisão, uma máquina computadorizada, é isso? Isso, a máquina computadorizada e também com a técnica, né, de um profissional que já vem há tempo fazendo esse trabalho. Dá para a gente ver que tem uma variedade enorme de tênis para as pessoas que jogam tênis aqui. O que, que você pode nos mostrar em termos de qualidade, de top de linha para jogar tênis? Nós temos esse tênis, que é da Barricade, que é da Adidas, onde nós podemos observar bastante as ranhuras e as escamas, né, que são usadas para jogar o tênis, onde na frenagem é usado muito e para o arranque também, na quadra de saibro, isso, né. Em termos de amortecimento, o que, que você pode mostrar para a gente? Por amortecimento, tem um também que tem da Wilson, né, que é muito bom, que tem esse DST aqui, que ele tem a parte do gel, né, onde ajuda a evitar as lesões do joelho e também torcer o pé. O que, que a Winner Sports tem para oferecer para os seus clientes em termos de vestuário? No vestuário nós temos os conjuntos, né, onde são muito procurados pelas mulheres que jogam tênis, os vestidos. Temos também a parte, né, individual, a parte superior e inferior, as saias, bermudas, né? Para o fitness também temos algumas opções. E a confecção infantil também. Todos os tamanhos, e a gente vê que tem uma variedade de cores enorme. Isso. Antigamente o tenista ele ficava muito no branco ou no preto. Hoje não. Tem um mix de cores, né, onde as empresas que nós trabalhamos elas têm vindo com cores muito bonitas a cada coleção nova. Em relação às formas de pagamento, quais são as facilidades que o cliente da Winner Sports encontra? O cliente na Winner Sports ele encontra a facilidade de pagar com um cartão de crédito, podendo parcelar de 3 até 5 vezes, ou no cartão de débito, também tendo cadastro na loja, pode efetivar o pagamento com um cheque e em dinheiro. Ednilson, dá para a gente ver que vocês têm uma variedade enorme de raquetes. Nós temos todas as raquetes que é lançamento, a gente tem elas também para teste. Por que a gente tem a raquete de teste? Porque o cliente vem, ele não vai gastar R$500, R$600 numa raquete e de repente não se adapta. Então a gente indica uma, duas ou três raquetes de teste, ele leva, isso não tem custo nenhum, ele vai até a quadra, joga com o seu professor e a qual ele se adapta melhor e vem a gente concretiza a venda daí. Se no caso do teu cliente tem uma raquete usada que ele queira fazer uma avaliação aqui na Winner Sports? Ele pode trazer essa raquete na hora da compra, ele pode trazer essa raquete dele, a gente vai fazer uma avaliação técnica da raquete para ver o estado dela, e tem a possibilidade dessa raquete entrar como parte de pagamento ou então a gente deixa ela consignada para venda. O que você pode nos falar a respeito da localização da Winner Sports? Nós estamos localizados no bairro Juvevê, é um bairro nobre de Curitiba, onde tem um acesso bem privilegiado para todos os nossos clientes. Contamos com um estacionamento totalmente seguro. É na rua Augusto Stresser? Número 420, na loja 1, fica bem na esquina. E de fácil acesso, porque é passagem para vários bairros de Curitiba. Sim, por aqui 80% dos tenistas, para irem para suas quadras, eles têm que passar pela nossa loja. No próximo bloco você vai ver como foi o Chainless Festival, evento desafiador para os atletas que precisaram vencer os desafios das provas com as bikes sem correntes. É só um minuto. Se o seu público-alvo é quem gosta deste esporte, sua marca precisa estar aqui. Uma oportunidade de se comunicar diretamente com seu consumidor sem prazo de veiculação. Saiba mais. Acesse www.sporttime.com.br.